Grand opening of the Diamond Casino and Resort. Play around. Escape the ordinary. An exclusive luxury adult playground with limitless indulgences. Binge and give in to temptation in our VIP casino. Play table games, slot machines, bet on horses. Lonely stepbrother takes the race. Spin the lucky wheel to win prizes or a new luxury car. Depraved nightlife, world-class luxury shopping. Or relax on the roof terrace and swing by the hot tubs and infinity pool. The party doesn't have to stop. Spend your money sensibly by purchasing a luxury penthouse complete with lounge, guest bedrooms, home theater, bar, private tables, spa, and an office. Penthouse owners can play high-limit tables and chill in the VIP lounge with other people of a certain caliber. Give in to your whims and desires and an experience you'll never forget. Until you do. Private, pristine, impeccable. The most exclusive casino in San Andreas. The Diamond Casino and Resort. Play around. Bem-vindo ao canal Padawan Play. Vou balançar aqui para poder sincronizar. Aí, bem-vindo aqui ao canal Padawan Play. Quem fala com vocês é o Padawan. E galera, não, agora convite pra party, agora não, pera aí, Dark Hunter, depois a gente vai aí. É o seguinte, vamos aqui conhecer um novo cassino, finalmente acabou de abrir, esse aqui é um vídeo rápido, só pra mostrar pra vocês, The Diamond Casino. Ó, tamo aqui na esquininha dele, vamos lá, vamos pegar o carrinho aqui, vamos entrar no cassino. Tô fazendo a primeira vez, não entrei ainda, vamos estacionar? Ah, vamos VIP, VIP, será que a gente consegue? Vamos estacionar aqui, ó. Vamos tentar entrar. Aê, garoto. Vamos entrar, queremos VIP. Deixa que eu não pague. Bom, em geral não paga, né? Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Um bom dia pro senhor também. Não te dou gorjeta que eu tô sem grana no momento. Minha grana, a Lava Jato da Rockstar confiscou a minha grana. Injustamente, claro. Mais ou menos. Mais ou menos injusto. Vamos lá. Finalmente entramos no cassino. Queremos conhecer o cassino. Finalmente, galera, quase 6 anos depois, estamos conhecendo o cassino de GTA V. Sem gambiarra dessa vez. Sem gambi. Feel free to come in and have a good time. And of course, members get access to all the facilities. Obrigado. Very good, Vincent. Very good. You managed not to frighten them away this time. Wonderful. We are making progress. Right this way, sir. Welcome. Welcome to welcome. The Diamond obrigado. Casino, Spa and Resort. We are finally open for business. I'm Tom Connors, Executive Director of Guest Services. Unfortunately, as Vincent mentioned, we are a membership-only establishment as far as our facilities are concerned. Ah, é só para membros? Regulation. Ah, instalações, tudo bem. Membership dues are very reasonable and purchasable at reception or on our website, if that's more your thing. Ah, champagne. Ah, eu tenho que me filiar ao negócio. Oh, the boss. Miss Baker, I'd like you to meet a prospective member. And this is Miss Agatha Baker, our general manager. Thank you, Tom. Good to meet you. Enjoy your time with us. Tom, are you going to give them a little tour of the resort? Of course. Claro, queremos um tour, claro, queremos um tour. So far, no sign of the Texans. Ih, tem uns texanos aí na história. Let's talk another time. Okay. So, come with me, please. That is where I normally work. If you come see me, I will help you get the most out of our facilities. Com certeza eu vou falar com você. VIP members. É, se eu for membro VIP, tudo bem. Over here is our bar area, the solitaire. That's solitaire. Our head barwoman, Josephine. Hey, Josephine. Tom, hi there. And this is our casino floor. É bonito, é bonito. We have all the usual games, blackjack, roulette, three-card poker, slot machines, and inside track horse racing. Inside track horse. If you're interested in the real VIP experience, you can purchase one of our exclusive... Ah, sabia! We're talking black card, premium dish. Grade, utterly unique luxury, and a remarkable home for you and your loved ones. Pode comprar course, on the floor bonuses, quarto, opportunities, né? Like free champagne. And that concludes our tour. If you're interested, all the details are up on the website. It really is a wonderful place to relax and entertain. I hope to see you again soon. You know where to find me. Tá, então pra você entrar, já vi que é gratuito. Show! Ah, legal. Você pode comprar também uma das, vamos dizer, um quarto special pra cliente VIP, VIP. Uma afiliação padrão para ser adquirida na recepção. Isso permitirá que você participe de alguns jogos de mesa, jogos em caçando no site.
Só é que roda foguete para ser fria agora por $500. É interessante, vamos lá. Tom Connors, vamos lá. Caraca, esse carro aqui é bonitão, hein? Dá para ganhar esse carro aqui na roleta? Aí começa o vice, assim que começa o vice, vamos lá. Vamos dar um rolê aqui, ele já nos mostrou, vamos no caixa aqui. Adquira uma penthouse em The Diamond Casino Andrew Resort. Tá bom. Vamos ver o que custa esse negócio. A gente tem que descobrir os valores que a Rockstar está metendo a mão lá. Vamos lá. A joia da coroa em Vinewood, início cassino, não, já sabemos a publicidade, vamos lá. O cassino aqui deve dar uma apresentação, afiliação 504, vamos nos filiar. Nosso penthouse. Sabia, putz, peixe grande. Olha o valor do peixe grande, 6 milhões de dinheiro, de doletas. Penthouse fecha, 3 milhões. Ah, vamos uma coisa de cada vez, peraí. Vamos aqui, vamos nos afiliar ao cassino. Então vamos comprar aqui também seria iniciar. Show de bola! Então, estamos inaugurados aqui, já somos filiados ao cassino. Vamos ver o que vai rolar agora aqui dentro. Objetivo completo: visita o cassino e Resort Diamond. Estamos visitando. Já podemos jogar, fazer uma. Opa! A X muito louco tá aqui. Vamos dar uma rolê aqui nas mesas. Olha os Diamonds que caindo ali. Tem um Blackjack aqui rolando, vamos dar um rolê aqui primeiro, conhecer tudo. Table Games, jogos de mesa. Baralho, hein? Bonito aqui, hein? Maneiro. Esse chão, mármore, sensacional. O que tem aqui dentro? Tem um segurança. Você não tem acesso à área VIP, compra uma penthouse para ver aqui. Essa penthouse. De mesa? Ah, de mesa é aqui. Vamos lá. Máquina que são as mesas. Vamos sentar aqui e jogar Blackjack. Interessante. Aqui é roletinha. Roletinha. O que é isso daqui? Blackjack. Não quero jogar Blackjack agora não. Blackjack também. Vamos uma roleta aqui, vamos uma roleta. Three card poker. Vamos aqui, vamos jogar aqui, dá pra jogar aqui? Tem uma mesa cheia. Mesa cheia, tá rolando alguma treta. Não tem espaço. Quero jogar nessa mesa, não dá? Não dá. O que será que essa mesa aqui faz? Vamos descobrir. É, poker de 3 cards. É preciso ter fichas. Espera aí, o que eu disse aqui? Foi tão rápido. Não vi. É, tem que trocar a ficha lá. É preciso ter ficha para jogar a roleta. Vai até o caixa para adquirir fichas. Viu? Exatamente o que eu falei lá no meu vídeo que eu falei sobre o trailer do cassino. Tem que ter ficha. Então vamos lá. Vamos pegar a ficha lá no caixa. O meu valor da ficha também, né? Inside Tracker. Inside Track. Interessante. Vamos ver. Posso entrar? Posso entrar no Inside Track. Ah, corrida de cavalo. Maneiro. Ok, posso jogar? Deixa eu ver se eu vou conseguir entrar. Porque eu sou pra VIP também. É, dá pra jogar uma corrida de cavalo. Então vamos fazer isso aqui, mas por enquanto vamos só dar um rolê aqui em todo o cassino. Ah, minha ficha fica lá. Max muito louco tá comprando ficha. Aqui são as roletas. Tem o bar, tem o bar. Vamos ver o bar ali. X muito louco tá comprando minhas fichas. Consigo pedir alguma coisa? Não consigo pedir nada porque. Não, acho que não tem ficha, né? Vamos ver se eu consigo. Good to see you, sir. Pedir uma bebida. Vamos pedir uma bebida aqui. Vamos na maldita, né? Caraca, tem bebida de 150 mil, cara. Dose de vodka. Sure. Vodka, agora eu tô de pobre, eu sou pobre, não é uma vodka. A mulher nunca é servida, tá com teia de aranha essa lá. A de vodka, manda aí ver. É, manda aí pra mim. A vodka. Vodka. Calibrado, coragem líquida, vai. Eita, Lelê, tomou um shot de prima. Carretão ali, vamos no caixa. O que tem aqui? Ah, tem uma joalheria. Loja de roupas, não, loja de roupas aqui. Uma coisa esquisita, olha essa sorte.
Guilherme Venanos. Caraca, esse cara é frio, né? Mais que do cara. Besides, Barbara never thanked you for any of this fancy doing. Tudo bem. Vamos lá no caixa, vamos pegar umas fichas e vamos fazer uma fezinha ali na roleta. O cara tá de roupão aqui. Adquire fichas. Ah, vamos pegar as fichas aqui decente, né? Não sei quanto custa, vamos descobrir agora. Vou pegar umas fichinhas aqui pra gente poder fazer a fezinha ali. Adquire fichas. Pronto, adquiri 2.000 fichas. Beleza. Good luck, então vamos lá. Rodar a roleta aqui, ó. Rodar a roleta. Posso rodar a roleta ou não posso? Acho que eu não posso, tem que ser VIP pra rodar a roleta. Pô, também. O preço da área VIP é o preço do negócio. Vamos dar uma fezinha aqui. Para jogar Fúria Impotente. Vamos lá. Fúria Impotente, o nome já não é muito bom. Combine 3 símbolos ou mais raios do caça-níquel para receber o prêmio correspondente. Para resolver o campeonato, se baseia na taxa mínima. Taxa de retorno, 98%. Pô, deve ser uma bosta o retorno. Aposta máxima. Uma aposta máxima, não pode. Um retorno. Jogar. Aposta máxima. Roda aí essa budela. Já me roubou. Não gostei. Você ganhou 250 fichas. Um raio. Então vamos... Ah, ganhei. Show. Uma aposta simples, então. Jogar. De novo. Cheguei os fichas. Joguei 250. Perdi de novo. Aposta máxima e jogar. Já vi que é roubo esse caça-níquel aqui. Tá me roubando, hein? Tá me roubando. Jogar de novo. Só ganhei a primeira, hein? Opa, um raio. Dois raios. 625 fichas. Pronto, já ganhei. Hora de sair. Vamos sair fora. Já deu lucro. Já deu lucro. É assim que você ganha dinheiro no cassino. Já deu lucro, a gente sai fora e vamos pra próxima. Caraca. Ah, não. Ganhei ali um dinheirinho do cassino. 650, 250, tá bom. Ganhei 450 pratos. O dinheiro que eu tinha. Comprei 2.000 fichas. Vou jogar uma roleta. Roleta é nossa, muito complicado. Número máximo das apostas pode ser feito por vez na mesa. Essa mesa usa layout em estilo americano que inclui 0 duplo. Estilo roleta é prever o número, a bola vai cair. Isso pode ser feito com uma única aposta, número cor individual por meio de aposta. Tá bom, beleza. Continua, já sei como funciona a roleta. Eu já joguei bastante roleta na minha vida. Vamos lá. Bova L e pressiona X para apostar. Eu quero no preto. Aposto no preto. Eu aposto no preto. Aposto no 18. E vou apostar aqui nessa aqui, na dezena aqui. Show. Roleta, L2. Manda ver. Vai ganhar em todos. Roda a roleta. A gente conheceu um pouquinho aqui o cassino. Depois vamos comprar ali as penthouse, etc, etc, etc. Apostas encerradas. Eu quero ver. Vai me roubar não, hein? Vai me roubar não, cacete. Não vai me roubar, vai cair no verde, quer ver? Opa, 28 preto. Ganhei um, ganhei dois. Bom, perdi esse aqui de 1 a 18. Pô, perdi todos, só ganhei o preto. Você ganhou 20 fichas. É. Mais ou menos. Bom, foi só pra mostrar pra vocês, vou sair aqui também. Ah, enjoy the game, tá bom. Não é de nada. Esse aqui tá falido, coitado, tá triste. Então é isso aí, galera. Esse aqui foi um vídeo rapidinho, só pra vocês poderem ver o cassino. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já deixa seu like, vamos trazer mais vídeos aqui do cassino. Nada de roleta por enquanto. E vamos aqui fazer umas missões pra gente levantar uns fundos. Depois vou trazer uns vídeos aqui, trazendo as missões do cassino. Já vi que tem algumas também aqui. Mas dá pra entrar aqui, se a gente vai entrar aqui. Não dá pra entrar. Não, tudo bem. Então beleza.
Galera, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, não esquece de me seguir no Twitter, Facebook e nas outras redes sociais. Falou? Agradeço a sua audiência, se inscreva no canal, aperte o sininho. Valeu, tamo junto. Abraço. Fui.